Hoje só é um ensaio de carnaval e olha como a Jaque tá no ensaio. Minha gente, olha como a Jaque. Essa é a roupa do ensaio, nem a roupa que você vai desfilar no dia. Dá uma tiradinha pro pessoal ver teu look. Gente. Não, deixa. Avisa, bebê, que eu tô chegando. Vila Maria, ensaio hoje. Vamos quebrar tudo. E esse look maravilhoso, diretamente do meu norte, Pará. Olha isso. Deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. O povo foi feito de samba. Gente, que corpo feio. Samba, gente, samba. Aí, gente, tá lindo. Olha, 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 olha. De Rondônia para o mundo. Quero te abraçar. Matar a saudade, viver esse amor, se o mundo precisa. Vila, um caso de amor na avenida, o mundo hoje te reverencia. Ó China, um caso de amor na avenida. As fotos, já fomos na Paulista e agora merecemos o quê? Um japinha, gente, eu tô viciada nesse restaurante. Eu adoro. O sushi daqui é muito gostosinho, muito temperado. Porque hoje tem ensaio, mas eu tenho um recadinho pra galera de Rondônia, Cacoal. Gente, deu a louca no Rodrigo Express e amanhã, a partir das 16 até as 21, o passaporte da Expo Norte estará de 300 por R$270 e você ainda pode comprar o seu passaporte com as belíssimas candidatas, as meninas que estão concorrendo pra rainha da Expo Norte. Então, amanhã, às 16 até 21, não perca, tá bom, gente? Porque esse ano a Expo Norte tá assim, ó, recheada de atrações maravilhosa. Inclusive, eu, embaixadora, vou estar lá pro baile da rainha. E dia 10 também temos encontro marcado na Expo Norte pra melhor exposição de Cacoal Rondônia. Um beijo, eu espero vocês, viu? Não deixe de garantir o seu passaporte amanhã lá no Rodrigo Express.